shall I? But... Oi. Você tem que gravar isso que é para... Oi, vai. Puxa, ei, pá, ei, é, não era nada, pá. Tchau, tchau. A gente tem que gravar que é para eles verem que é verdade. Que é para eles verem que é verdade. Está molhado, não está? Não chove cá dentro, chove lá dentro. Chama assim. Ah. Já, yeah, exatamente. Eu também tenho gravação, pá. É, então tens que... Vira aí e filmar as bombas, não estou fazendo. Ah, coitado, hoje não podem fazer nada também.